choose to go to the moon in this decade and do the other things, not because they are easy, but because they are hard. T-minus 60 seconds and counting, we are go for Apollo 7 at this time. And from the crew of Apollo 8, we close with good night, good luck, a Merry Christmas, and God bless all of you on the good earth. We have ignition sequence start. Engines on 5, 4, 3, 2. Houston, Tranquility Base here. The Eagle has landed. That's one small step for man, one giant leap for mankind. We leave as we came, and God willing, as we shall return. With peace and in hope for all mankind. Run away, Houston. Bem, boa noite ao Brasil. Muito obrigado a todos vocês mais uma vez. Hoje o nosso programa está sendo feito direto de Orlando, na Flórida, com um privilégio especial. Miguel Khaled, que é o presidente da Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos, Orlando, e que tem também na vice-presidência o meu amigo, o jornalista Heraldo Manes. Eles estão fazendo, vocês estão vendo aí, um simpaticíssimo jantar em homenagem a um brasileiro que muito está nos honrando com a sua participação no governo de Jair Bolsonaro. Antes de eu falar dele, eu queria relembrá-los que hoje, já passamos da meia-noite, hoje é dia 20 de julho, hoje faz exatamente 50 anos que o homem pisou na missão Apollo 11 na Lua. Eu estou falando de Neil Armstrong e de Buzz Aldrin. 50 anos que o homem pisou na Lua. E a NASA está naturalmente comemorando, já fez um show aqui em Orlando mesmo, em Kennedy Space Center, com o grupo inglês Duran Duran. Nós estamos tendo hoje, nesse momento, em Nova York, uma grande comemoração do Google. O Google está fazendo uma enorme festividade comemorando a chegada do homem à Lua. E até a Lego fez uma edição especial da Apollo 11. Mas por que eu estou falando isso tudo e onde nós temos uma conexão com essa festa que está acontecendo com os membros da Câmara de Comércio Brasil-Estados Unidos, Orlando? Estou ao lado do ministro da Ciência, Tecnologia e Comunicação do Brasil, o astronauta Marcos Pontes. Agora pode aplaudir. Vamos uma plateia. Aí. Marcos, que bom que você está aqui. Opa, aliás, nós já tivemos o privilégio de entrevistá-lo na NASA, não é? Isso. Mas agora eu quero entrevistá-lo numa condição importantíssima para nós, de ministro da Ciência, Tecnologia e Comunicação. Mas não deixa de ser fascinante a gente aguçar a lembrança do nosso ministro de quando o homem chegou à Lua. Faz 50 anos, exatamente hoje. Você tinha quantos anos, Marcos? Pois é, eu tinha 6 anos na época. 6 anos? 6 anos. Ainda garotinho lá assistindo. Eu não lembro os detalhes, né? Porque 6 anos é muito novinho. Mas o meu irmão que me conta o que aconteceu. Ele é 12 anos mais velho do que eu. 12 anos. 12 anos. E aí ele me conta o que aconteceu. Nós estávamos na casa de um vizinho, assistindo na televisão do vizinho, porque a gente não tinha televisão. Onde isso? Isso em Bauru, né? Em Bauru. Interior de São Paulo. E eu lembro que quando ele, o que ele me conta, né? Que quando passou as cenas todas. E ele era aquele cara que, fã do programa espacial americano, né? Que na época é fã de Força Aérea, certo? Ele tinha no quarto dele os posters, né, assim, de tudo que ele mandava cartas para a NASA e eles mandavam de volta. E ele que me incentivou muito para essa área de aviação, né? E ele falou assim, não, eles estão voando, segundo ele, né? Eles estão na Lua, chegou à Lua realmente,
né? Aquilo lá, e foi assim. Marcos, o homem chegou à lua. Aí você... ele me explicou o porquê, como, né, exatamente. E a partir daquele momento, eu falo, pô, tudo bem, porque no começo eu não acreditei, não. Falei, poxa, será que foi? Não é verdade. Não. Aí ele me convenceu disso e aí eu virei para ele, né? Segundo ele, eu virei para ele e falei assim, bom, tudo bem, se eles chegaram à lua, um dia eu vou ser astronauta e eu vou para a lua também. Aí ele não acreditou, né? Então eu estou na metade do caminho. Não foi para a lua, mas é o único brasileiro que foi ao espaço. Ainda no capítulo da lua, não é? Há quem diga que jamais um americano botou os pés na lua. Que tudo foi uma encenação mais perfeita do que a de Disney. Aí, e você já ouviu essa versão e tem muita gente que compartilha dessa versão. Americana. Não foi a lua, foi tudo uma encenação. Quando as pessoas te dizem isso, qual é a tua resposta? Olha, divulgação científica é uma coisa importante, inclusive no Ministério. Tem um setor inteirinho para isso, para divulgação científica, para trazer fatos, né, reais para as pessoas conhecerem. Mas sempre vai ter aquela pessoa que acredita. Sei lá, eu ouvi falar até que o Michael Jackson morava com o Elvis Presley, do lado escuro da lua. Mas o fato é que eu conheci vários dos astronautas americanos que estiveram na lua. Existem equipamentos, né, na superfície da lua, onde eles pousaram. E agora, com o retorno à Lua, antes de 2024, né, existe todos esses planos sendo feitos pela NASA, certamente esses equipamentos vão ser encontrados e talvez alguns deles recuperados, inclusive, né, para cá, que vai ser muito interessante isso. 50 years ago, we pioneered a path to the moon. The trail we blazed cut through the fictions of science and showed us all what was possible. Today, our calling to explore is even greater. To go farther, we must be able to sustain missions of greater distance and duration. We must use the resources we find at our destinations. We must overcome radiation, isolation, gravity, and extreme environments like never before. These are the challenges we face to push the bounds of humanity. We're going to the moon to stay by 2024, and this is how. Ministro, você acabou de falar, me permita chamá-lo, claro, de você, claro. Somos amigos, não é? Que o programa espacial americano está voltado para que o homem volte à Lua em 2024. Isso. E o presidente Donald Trump está falando que vai fincar a bandeira americana também em Marte. É um grande marketing político do Trump, ou não? Não, essa ideia de Marte ela já existia e a ideia é que por volta de 2035, você vê que tem um tempo bom até lá, por volta de 2035 é possível que nós, os Estados Unidos, consigam chegar, né, a Marte. Isso, aí tem um outro ponto. Eu acredito que não vai ser só os Estados Unidos, tem que ser um conjunto de países, né, um esforço internacional para que isso seja possível. Existem muitos desafios tecnológicos, entre eles a questão de a propulsão, como vai ser para reduzir o tempo de chegada, a questão da preparação da espaçonave para proteger os tripulantes também, que vai ser muito tempo exposto, né, a radiação e etc. O próprio produzir combustível, né, na superfície de Marte. Então tem muita alimentação, tem uma série de... É para depois de 2030. O Trump não capitalizará em cima disso. Mas que não, em cima da chegada da Lua em 2024, é possível. Os jornais americanos falam que é uma estratégia de reeleição. Olha, eu não sei. O ministro acha? Eu não sei como ele vai utilizar isso, mas aí chegar à Lua até 2024 é possível. Existem sistemas já que permitem que isso seja feito. A viagem é muito mais curta, logicamente. E outra coisa, às vezes o pessoal pergunta: escuta, por que o homem foi à Lua até 1972 e abandonou depois e só está retornando agora? Não há mais aquela, não havia mais aquela pressão política, a pressão da Guerra Fria. Havia o problema de recurso, né, muito caro. E hoje em dia existem outros sistemas, existe os riscos ainda são grandes, mas nós já dominamos muito melhor esses sistemas.
Eu acho que vai ser muito interessante para se estabelecer uma base na Lua, de forma que você possa estudar como fazer essa montagem, toda a parte logística, a parte de sobrevivência do ser humano na distância da Terra, que isso inclui uma série de variáveis, e aprendendo ali, a gente pode utilizar esse mesmo conhecimento em Marte. Mas o Trump está envolvido diretamente com o seu entusiasmo para que isso aconteça e que vire uma plataforma política dele ou não, na sua opinião? Eu não sei com relação à parte política, mas que ele deu um empurrão muito grande no programa espacial americano, isso sem dúvida nenhuma. E você, como ministro, está tentando colocar o Brasil, de uma certa forma, dentro desse contexto internacional da corrida espacial? Sem dúvida. Uma das facilidades que eu tenho, pelo fato de ter trabalhado por 20 anos junto com a NASA e 23 anos trabalhando internacionalmente, eu sou embaixador da ONU também para desenvolvimento industrial e outras relações internacionais, isso facilita muito que eu estabeleça esses contatos. Inclusive, eu costumo ser o precursor do presidente, né? Eu vou antes dos lugares, preparo contratos de cooperação, principalmente, logicamente, na área de ciência e tecnologia, e vou preparando, vamos dizer assim, uma visita do presidente. É um costume que já tem acontecido desde o começo do ano. E esse setor de espaço, logicamente, que me é muito caro, né, por causa do meu envolvimento na carreira, e nós temos no Brasil um programa espacial que ele tem todas as características e um potencial muito grande para ser um dos grandes programas espaciais do planeta. Mas ele está subdesenvolvido, né? O que eu quero dizer com isso? Nós temos lá o INPE, por exemplo, com a capacidade de projetar, testar satélites, construir satélites, mas ainda ele não está desenvolvido no seu potencial. Nós temos o Centro de Lançamento de Alcântara, que eu estou ali na briga agora para transformar num centro espacial de Alcântara, um centro comercial para lançar foguetes e satélites de quaisquer nacionalidades, né, do ponto de vista comercial e civil, aplicação civil daquele programa. Faltam verbas, né, ministro? Falta, mas essa parte de Alcântara vai ajudar dentro do programa. O recurso que a gente vai obter em Alcântara com esses lançamentos, e é importante citar que nós já estamos aproando, vamos dizer assim, para onde vai o mercado, que são foguetes menores, com satélites menores, com maior tecnologia embarcada, e existe um mercado enorme no mundo disso aí. Nós pegamos uma fatia pequenininha desse mercado, eu consigo recurso para melhorar o programa espacial inteiro. Né, inteiro. Entendi. Isso aí muda as relações. A gente precisa começar a dar retorno de investimento. É o que eu costumo falar no Ministério, falo assim, nós temos que demonstrar a importância da ciência e tecnologia em todos os aspectos da vida atual, nos aspectos do futuro, para onde vão as profissões, as empresas no futuro, e tem que dar o retorno de investimento agora, porque o pesquisador, o Brasil tem pesquisadores e cientistas excelentes, mas geralmente são pessoas que não falam muito do seu trabalho. Eles têm que falar mais do trabalho, mostrar essa importância, e tudo isso mostrar o retorno de investimento. O seu ministério vai cuidar disso. Exatamente. Estimulá-los. A gente já tem feito isso, diga-se de passagem. Deixa eu fazer, antes de eu falar, tenho muitas perguntas ainda. Eu queria que o presidente da Câmara de Comércio, o nosso querido Miguel Caleri, preparasse uma pergunta para o ministro, e quero que o Heraldo também, que é meu colega jornalista, também preparasse uma pergunta. Enquanto isso, eu vou continuar no Brasil. Uhum. O ministro, quando astronauta, frequentava o Chalé Suzanne, não. Onde foi inventado a Moon Soup, a sopa que subiu para a Lua? Não. Nossa, nunca fui lá. História, já ouvi isso, mas nunca fui, não. É que próximo da NASA, nós temos um lugar aqui chamado Chalé Suzanne. É um lugar muito simpático, muito interessante. Os astronautas, seus colegas, voavam até lá rapidinho, porque é pertinho de Cabo Canaveral, e tomavam a tal da sopa. E sugeriram à NASA que essa sopa usasse lá. Subisse. E a NASA fez uma avaliação e subiu a sopa. Uhum. Então, ficou. E eles enlataram isso, que é a Moon Soup. Eu queria só, enquanto o Heraldo se prepara e o Miguel se preparam, mostrar para vocês rapidinho, tem tudo a ver com o ministro, tem tudo a ver com os astronautas. O lugar é mágico. Eu quero que vocês vejam algumas imagens. Esse chalé, ele nasceu em 1931, aqui na Flórida. E inicialmente era para pouquíssimos visitantes. Mas também Disney, nesta época, o Império Disney, estava também nascendo. Quatro gerações já trabalharam nesta propriedade. Por quê? Que
foi criada uma sopa por volta de 1931, quando o chalé foi inaugurado, uma sopa deliciosa, que era o xodó dos astronautas, porque Kennedy Space Center fica a 20 minutos de avião, o que fazia os astronautas na hora das suas refeições. Pegavam um aviãozinho, vinham até aqui, aqui tem uma pista de pouso que vocês estão vendo, vinham especialmente para se deliciar com esta sopa. Qual foi a consequência dessa paixão dos astronautas pela sopa? Quiseram levar a sopa para as suas missões espaciais. A NASA avaliou, analisou, viu que ela tinha ingredientes nutricionais especiais e aprovou. Portanto, a sopa, ela viajou na Apollo 15 e também viajou na Apollo 16. Esteve também presente como refeição dos astronautas no encontro da nave americana com as Soyuz soviéticas. Estou com a minha sopa aqui porque eu quero prová-la ainda hoje, para saber se é tão gostosa a ponto de seduzir tantos astronautas. E a primeira missão da Apollo foi exatamente aquela em que o homem pela primeira vez pisou na Lua. A sopa, a Moon Soup, estava com eles. Eric, how did the Moon Soup started? Amory, I tell you what, it was a fascinating story. We've been canning soups for many, many years, almost 50 or over 50 years now. But in the 70s, when the Apollo Moon program was very, very big in Florida, the astronauts would fly little airplanes into our airport right on property. And they loved our products. They loved our food. They loved our soups. And they said, these canned soups, we can take them and put them in our little space pouches, our little plastic space pouches, and carry them with us into space. And so we sent our soups off to NASA. NASA tested them. They said, ooh, this is good stuff, very healthy. So NASA then freeze-dried the soups, put them in little plastic pouches, and the astronauts would take their water guns and heat the soup up with hot water in space. And they'd squeeze it, and they'd catch little balls as they floated and push them into their mouths. Yes, a lot of fun. They actually took them down to the surface of the moon with the Apollo 15 and Apollo 16 flights as well. And then Apollo Soyuz, the Russians looked at the American menu selections, and the Americans looked at the Russians' menu selections, and they each chose. And the Russians actually chose to have Chalet Suzanne soup for their shared dinner, the beginning of détente, the end of the Cold War. It's your granddaughter with Eric? Yes, our first. Yeah? Yes. The first? Yes, sir. And the name? Piper, Suzanne. Suzanne, love, of course, Suzanne. Yes, of course. Olha, a Diz está me mostrando aqui uma das peças originais dos astronautas, porque a sopa ia desta forma para o espaço. Aqui, eles tomavam por aqui, não? Mm-hmm. Yes. Por aqui? Correct. Explain, please. They would add the water to it. This was a dry product. They would add the water through mm-hmm. here and then suck it out and have their soup. As Eric said, squeeze it out, little round ball. Sem gravidade, ficava dançando na frente, o astronauta abocanhava esta maravilha. Esta sopa que realmente é deliciosa e não precisa dizer que é altamente nutritiva, pois foi aprovada pela NASA. Thank you. You're welcome. Eu vou lhe trazer um exemplar da Moon Soup. Opa, bacana. É deliciosa e nutritiva. Não estou fazendo comercial, porque nem vende no Brasil, não é? Mas tem uma coisa, hein? A água escolhida para subir no espaço é a água Lindóia.
É uma água brasileira da cidade de Lindóia. Que bacana, isso eu não sabia, não. Nem a Câmara de Comércio sabia disso? Eu sabia. Você sabia disso? O Miguel Caleb sabia disso. Muito bom. Miguel, faça a sua pergunta ao ministro. Senhor ministro astronauta Marcos Pontes, muito obrigado por estar aqui. Não é uma pergunta, mas é um anúncio. Eu tenho a satisfação de dizer que no dia 29 de julho, essa iniciativa que começou com o general Floriano Peixoto já está dando frutos. Nós temos uma videoconferência entre a Space Florida, seu presidente, e uma companhia brasileira interessada em representar a Space Florida na América do Sul. Fico alegre, fico satisfeito em fazer esse anúncio aqui na sua visita à Flórida, a Orlando, neste jantar da Câmara de Comércio. Muito obrigado. Olha só, essa relação com a Space Florida é extremamente importante. Durante meu tempo aqui, eu já tenho tido contato com eles e eles são uma instituição que podem nos ajudar como uma ponte, né, de ligação, tanto na questão de experimentos na estação espacial, tanto de infraestrutura também. Então é uma ligação muito boa e é muito bom saber que tem uma empresa brasileira, né, fazendo essa relação também. E isso é um ponto que eu queria só pegar esse gancho, né? Dizer, por favor. Como melhorou essa nossa relação Brasil-Estados Unidos? Isso é uma coisa que eu tenho observado durante todos esses anos aqui, sempre com uma certa... eu tinha uma certa angústia de ver as possibilidades que existem nos Estados Unidos e que o Brasil não aproveitava mais essa relação. E hoje em dia, né, através dos esforços aí do presidente Bolsonaro junto com o presidente Trump, essas relações começam a aumentar e o que vai ser muito positivo para os dois países. É importante ressaltar isso, que nós temos muito a aprender aqui nos Estados Unidos e da mesma forma eles também com o Brasil. Então é uma ligação muito importante, muito positiva. Ministro, quais são as suas prioridades à frente do Ministério de Ciência, Tecnologia, eu falei Inovações e Comunicações. Quais são as suas prioridades lá na sua sala de trabalho? Número um. Primeiro, na área de pesquisa, um dos problemas observados é que o pesquisador não tem o apoio necessário no Brasil, não tinha o prestígio necessário, e a infraestrutura de pesquisa está muito deteriorada no país. Então, nós colocamos numa secretaria, que é a Secretaria de Pesquisa e Formação, né, a gente chama de Ações Estratégicas, um departamento exclusivo para isso, para dar apoio em termos de infraestrutura e apoio ao pesquisador. Com isso, o objetivo é melhorar essa infraestrutura, segurar um pouco mais os nossos pesquisadores no Brasil, que a gente está perdendo muitos pesquisadores. Tem muito pesquisador saindo do Brasil, porque verdade. Se você não tem como trabalhar, se você não tem o seu equipamento adequado, e se você não tem o reconhecimento adequado, é difícil você ficar num país. Então, a gente está trabalhando nesse sentido. Né? Nesses 6 meses, nós já fizemos um levantamento grande do que precisa ser feito. Agora, a gente está com o problema de orçamento, que é uma das prioridades, melhorar o orçamento, né? Melhorando esse orçamento, e agora que passou, está passando, vamos dizer assim, o acordo com a França. Previdência. O acordo com a França, ele tem a ver um pouco com isso, né? Em termos de troca de pesquisadores e outras possibilidades que nós podemos fazer, mas é uma das possíveis cooperações, tem várias no planeta. Mas ali em casa, vamos dizer assim, essa questão da pesquisa é extremamente importante. Tem um ponto que pouca gente prestava atenção, mas que para mim é muito importante, que é a questão da educação científica. Não adianta você ter a melhor tecnologia da NASA lá, se você não tiver jovens interessados nas carreiras de ciência e tecnologia. É um sistema isso aí. Então você tem que trabalhar em várias frentes. Com isso nós estabelecemos, por exemplo, um programa chamado Ciência na Escola, que é levar ciência e tecnologia para dentro das escolas públicas e privadas, a formação de professores de ciência para o ensino fundamental e médio. Muito importante. Vamos dizer assim, levar pesquisadores de fora da universidade para dentro das escolas, escolas para dentro das universidades. E o segundo passo agora vai ser a formação profissional também, né? Para o ano que vem já vai ser essa parte, está na sequência do nosso planejamento. E isso é importante para motivar esses jovens a entrar nas carreiras de ciência e tecnologia. Mas lembra que nós temos também que melhorar a infraestrutura, então isso também tem sido feito. Um dos problemas sérios que nós temos, né, e eu tenho trabalhado com isso, grande parte do meu tempo eu dedico a isso, é a questão de orçamento. Né? O pessoal fala que eu falo muito em orçamento, mas é óbvio que eu tenho que falar, porque é realmente onde aperto o cinto ali. E eu tenho falado com o presidente, tenho falado com o Paulo Guedes, né, tenho falado no Congresso.
para reverter a situação que vem acontecendo há muitos anos. Aí o pessoal fala assim, ah, o Ministério está com um orçamento péssimo, parece que começou esse ano, né? Foi assim, né? Não é assim. Esse orçamento tem caído como uma derivada, vamos dizer, negativa, constante, desde 2013. E nós estamos hoje num certo nível de orçamento que é impossível de você fazer investimentos para desenvolver a ciência no país. É só a sobrevivência. Então, o presidente Bolsonaro já determinou que esse orçamento retorne ao nível anterior, o que é muito importante. Ele reconhece a importância da ciência e tecnologia. Então, ele já determinou, junto ao Paulo Guedes, que seja retornado esse orçamento, tanto em crédito quanto em limite. Né? Lembrando que tem limites, né, dos ministérios. E assim por diante. Tem muita coisa nova aí pela frente. A sua pergunta, o jornalista Heraldo Manes, do Brasileiros e Brasileiras, editado aqui na Flórida. Minha pergunta é a seguinte. Em 2006, o senhor ficou aproximadamente uma semana no espaço e agora, em 2019, o senhor está atuando há mais ou menos 26 semanas como ministro. Eu gostaria que o senhor usasse as duas experiências para fazer uma analogia com as seguintes palavras. São elas desafio e conquista. Fazer essa relação, né? Desafio e conquista, né? Bom... Você quando você fala... Heraldo. Vou começar pelo desafio. Né? O desafio é importante para a vida. Né? Nada se constrói. Quando está tudo muito tranquilo, a criatividade descansa junto. Né? Então, é importante ter uma situação, um desafio pela frente para que você realmente consiga produzir bem. Eu sempre encarei dessa forma o desafio. E eu tenho trabalhado com isso a minha vida toda, né? Lembrando que meu pai era servente de serviços gerais, era faxineiro. Né? Então, para chegar lá, para ser oficial da Força Aérea, etc., foram muitos, muitos desafios seguidos. Essa história nós já temos na nossa outra entrevista. Isso. Então, e muito sensibilizou o público. Então, e essa busca constante de melhorar o tempo todo faz parte do desafio. Né? Cada desafio que você passa, você aprende, você lembra. E um ministério desse, ele é um desafio muito grande. Porque você precisa organizar, infelizmente, né? O Ministério estava muito espaçado, esparso, vamos dizer assim, faltava um norte. Né? Então nós colocamos um norte no Ministério. É o Brasil. É o Brasil inteiro. E como ele se apresentou a um novo governo. Então acho que isso foi uma das primeiras coisas que nós fizemos lá, foi colocar uma missão para o Ministério. Essa missão é produzir conhecimento, produzir riquezas para o país através de novas empresas, novos produtos, serviços e tecnologia e contribuir com a qualidade de vida das pessoas. A tecnologia está em todo lugar. A gente precisa levar para as pessoas lá. É um desafio grande pelo tamanho do Brasil? É. Mas isso é o que é o bom da coisa, sabe? A gente tem capacidade de fazer isso. E aí a gente vai levando o conhecimento, mas principalmente a atitude. Né? Que qualquer função que você vai fazer precisa ter competência. E quando você fala de competência, você tem que ter conhecimento, aí você estuda e aprende o que você tem que fazer. Tem que sentar e estudar. Você tem que ter habilidade. O treinamento que você tem na vida vai te dando certas habilidades, né? E durante a execução você melhora essas habilidades. Mas o principal está na atitude. Sabe, fala assim, eu vou conseguir, a gente vai juntar, a questão de você conversar com as pessoas, buscar a melhor solução, a atitude é, acho que, o mais importante valor de tudo isso. Valor do pensamento positivo. Isso, também. Muito obrigado, ministro. Obrigado. Muito obrigado. Satisfeito, Heraldo? Satisfeito. Olha, quem quiser conhecer o ministro enquanto astronauta, ele ainda não tinha sido convidado para ocupar essa honrosa posição, pode ir até ao YouTube, nós temos o nosso programa, onde o Marcos Pontes, o astronauta Marcos Pontes, me recebeu com uma gentileza inexcedível e me mostrou até um projeto de Marte lá. Tava lá. Eu pensei que fosse o projeto do Trump, não é do Trump. Não, isso é anterior. É da NASA. Muito obrigado, Marcos. Que agradeço. Esse ponto, pode vir, Clarence, pode vir. Pode falar, Clarence. Como presidente da Câmara, eu gostaria de pedir a você, Amaury, que é membro da Câmara, que entregasse ao nosso ministro essa lembrança que marcou esses três dias aqui em Orlando, ontem com o prefeito, hoje aqui na Câmara de Comércio e amanhã lá com o presidente da Space Florida. Por favor, Amaury, faça essa entrega. Ministro, eu me sinto honrado em lhe entregar. Opa, isso, obrigado. Que o ministro bem merece. Obrigado, gente. Aplausos para o ministro. Obrigado. Até
Obrigado, Murilo. Obrigado, obrigado. Chega de conversar e vamos comer. Vamos comer. Vamos comer mais um pouco. Marcos Pontes, especial, para vocês aí do Brasil. O programa não acabou não, hein?